Delimitar. Aí eu explico o que é delimitar. Por que fazer a delimitação? Primeiro, para saber qual é a mensagem do texto. Então, na delimitação que nós vamos saber qual é a mensagem do texto, dentro da delimitação, delimitar. Agora, quais indícios para delimitar o texto? Até em português, mas no grego é melhor. Como é que delimita um texto? Existem alguns procedimentos que eu coloco aí na apostila. Primeiro, introdução de uma nova situação. Então, uma nova situação. Segundo conceito que eu coloco é questões temporais. Temporais. Tudo que é uma questão de tempo. Quando? Entende? Esse vocábulo quando é uma questão de tempo. Então, quando existe isso, identifica uma questão temporal. Ações. Bom, precisa nem falar. Atravessou, cantou, gesticulou, encontrou. São questões de ações. Nós temos referências pronominais. São os pronomes pessoais. Ele, lhe. Então, tanto no caso reto, quanto no caso oblíquo. Nós temos também advérbio de lugar, quando a pessoa ela está em um lugar e vai para um outro lugar. E advérbios temporais também. Aí dentro da delimitação, no versículo 57, indo ele em um caminho, disse alguém para ele, seguiria a ti aonde se retires. Aí você vê que eu fiz uma seleção. Vou apagar aqui. Então, isso aqui é para delimitar. Aí, de um versículo, olha o que, que ocorreu. De um único versículo, o versículo 57, eu dividi ele em A, B, C, D e E. Então, primeiro, indo eles. Primeira coisa, indo eles, ok? Então, a conjunção, o verbo e o pronome, indo eles. Em o caminho, já abri outro. Em, já é uma preposição, o caminho. Então, dividi, delimitei. Ou seja, por quê? O quê? Por causa da conjunção. Apesar que essa conjunção E, ela está conectada ao versículo 56. Aí o versículo 57, parte B, inicia pela preposição. Depois o 57C, disse alguém para ele, e petit strong ao tom. Então alguém está dizendo, então separei. Aí porque alguém está dizendo alguma coisa. Aí no 57D, eu coloquei o que ele disse, seguirei a ti. Alguém disse, seguirei a ti. E por último eu fechei, aonde se te retires. Aonde também é uma questão temporal. Aonde? Local, localização. Então, eu fechei a primeira, que nós chamamos a primeira delimitação. Então, você vê, eu delimitei o versículo 57. O versículo 57, eu delimitei em 5 segmentações. Então, eu segmentei.